Boa tarde, Brasil! Está começando o programa Anjos em Ação 2015. É sempre bom falar com você que acompanha Novo Tempo. É sempre bom começar um programa onde a gente vai repartir sonhos e vai contar para você quais são os nossos desafios aqui na Novo Tempo. Você é muito bem-vindo porque estamos falando ao vivo para você aqui do auditório da Novo Tempo. Pastor Ivan, alegria e emoção sempre prometidos nesse programa. É sempre uma alegria, já na quarta edição do programa Anjos em Ação, louvando o nome de Deus e muita surpresa preparado para você, telespectador, ouvinte da TV, da Rádio Novo Tempo, você que nos acompanha pelos mais diferentes meios de comunicação. Eu tenho certeza que durante todo o tempo desse programa você vai se emocionar e vai perceber a ação de Deus através da TV Novo Tempo, da Rádio Novo Tempo, da web e através da sua vida abençoando outras pessoas. É a quarta edição do Anjos em Ação, com o mesmo espírito, com a mesma alegria, com a mesma vontade de contagiar você aqui no auditório e você aí de casa que nos acompanha a partir de agora até as 8 da noite. Anjos em Ação no ar para você. Muito bem, e nós temos a certeza de que faremos um domingo especial com você, porque nós não estamos ao vivo apenas pela TV Novo Tempo. Nós também estamos ao vivo pela rádio, pela web, tudo isso para a gente ter uma proximidade muito maior de você. E vamos agora fazer o nosso primeiro link. Eu converso com os nossos amigos da rádio. Eu chamo aqui os nossos amigos Daniel Mendes e toda a equipe da rádio. Boa tarde, pastor Laerte, boa tarde, Darleide, pastor Ivan, e a você, telespectador e ouvinte da Rádio Novo Tempo. Estamos aqui, Moura Neto, Ana. Estamos juntos aqui neste grande projeto, onde a Rádio Novo Tempo faz parte e também está muito animada com tudo isso que está acontecendo. Aliás, estamos passando por um processo completamente diferente na Rádio Novo Tempo. Até o ano que vem, estaremos 24 horas usando todo o nosso tempo para anunciar a volta do Senhor. De que maneira é isso? Nós estaremos com as rádios locais, sendo retirado a parte comercial para termos mais tempo, pastor, de levar a palavra do Senhor. Não é verdade, Moura? Isso é verdade. Vê um grande momento, um momento muito especial, porque isso é inédito. Uma rádio tirar da sua grade comercial, o período do comercial, para anunciar também que Jesus Cristo vai voltar. Isso faz parte porque a nossa missão não é ganhar dinheiro, e sim anunciar o Evangelho de Cristo, né, Ana? Lembrando que cada vez mais nós queremos falar sobre esse Deus para as outras pessoas. Então, nós estamos tirando os comerciais para que nós tenhamos justamente mais tempo. E dessa forma nós vamos proclamando a todos os lugares sobre esse nosso Deus que é um Deus de amor e que precisa ser falado, né, Daniel? É verdade, pastor, e por isso nós precisamos de você, telespectador, você ouvinte, para fazer parte desse ministério, para nos ajudar a levar a esperança. Nós não queremos perder tempo, pastor, nós acreditamos que este é o tempo de anunciarmos dia após dia, a cada segundo, que Jesus está voltando. Estes são os cumprimentos da Rádio Novo Tempo, que está em rede por todo o Brasil, comunicando a mesma esperança que nós comunicamos aqui na TV Novo Tempo. E por falar em aqui, aqui neste lugar nós temos uma plateia linda, um povo querido, todos anjos da esperança, que quiseram vir de perto até aqui para celebrar junto com a gente. E temos a nossa repórter, a repórter do Anjos em Ação, a Alessandra, que vai conversar com um dos nossos anjos. Alessandra, onde você se encontra e com quem você está agora? Pois é, Darleide, que plateia especial de Anjos da Esperança que vieram acompanhar de perto essa programação. E eu estou do lado da Vânia, que veio junto com a sua amiga Ruth, do Rio de Janeiro, né? Eu queria que você me falasse por que vocês vieram de tão longe para estar aqui perto assistindo esse programa. É um prazer muito grande estar aqui participando desse programa. Me sinto muito feliz. Eu vim de longe porque eu vi, né, a chamada e quis participar. Fazer parte, né, assim, desse anjo em ação, que eu acho que é muito importante para a vida de todos nós que somos anjos. E para você, que é um anjo da esperança, o que é ver toda essa realização da Rede Novo Tempo? É saber que é muito bom eu fazer parte de levar alguma coisa, as pessoas, né, para o reino de Deus, fazer parte dessa missão tão grande de Jesus, fazer parte do reino de Deus e trazer almas para Jesus Cristo.
Amém. Para você que não pôde vir aqui, você está sendo bem representado com essa turma de Anjos da Esperança que está acompanhando essa programação de perto. É com você, pastor Ivan. Parabéns, Alessandro, uma plateia extraordinária aqui conosco na TV Novo Tempo, em nossos estúdios. Eu tenho uma certeza muito grande que você hoje vai transformar a vida de alguém através da sua doação. 0 operadora 12 21 27 3030. Agora, se você não sabe como fazer uma doação, saiba que aqui na Novo Tempo existe uma central de atendimento preparada com muito carinho para você ser bem atendido. Basta você entrar em contato conosco pelo telefone e nós temos um link muito especial. Nós vamos conversar agora com o jornalista e amigo de todos nós aqui, André Leite, que está na central de atendimento. André, foi preparado tudo com muito carinho, com muito amor, para que as pessoas pudessem se tornar anjos da esperança. Como é isso? Olha, pastor, primeiramente, boa tarde para você, boa tarde para todo mundo que está na plateia e também o pessoal que está acompanhando em casa, seja pela TV ou pelo rádio. Eu estou aqui na central de atendimento. Você vai dar uma olhadinha agora, os nossos atendentes, eles estão prontos aqui para receber a sua ligação. Você pode ligar, operadora 12-2127-3030. Vou repetir, 12-2127-3030, ou você pode usar a internet, tem gente que acha mais tranquilo, anjodaesperanca.com. E aí, ali você pode entrar numa aba que fala doe agora e pode se tornar um anjo da esperança. Mas para você saber um pouco mais de detalhes, eu vou chamar agora a supervisora de atendimento aqui, a Zezé Tocha. Zezé, pode vir aqui, eu vou tirar ela do trabalho um pouquinho aqui para dar uma entrevista para a gente. Como que o pessoal, de que formas a pessoa pode fazer a sua doação para o Anjo da Esperança? Boa tarde. Boa tarde, Leite. É bem fácil. As pessoas podem fazer a sua doação através do cartão de crédito, do depósito bancário, débito automático ou cartão de crédito com boleto. Ele pode escolher, né? Tá certo. Agora, tem uma coisa que, de repente, a pessoa precisa já estar em mãos, algum tipo de informação no momento em que ela ligar aqui para Novo Tempo ou entrar em contato por meio do chat, que tipo de documento ela precisa ter em mãos para facilitar e agilizar o atendimento? É bem importante que eles tenham em mãos o CPF, o seu endereço completo, incluindo o CEP. Isso vai agilizar bastante o atendimento e facilitar bastante. Tá certo, Zezé. Muito obrigado pelas informações. Pode voltar ali para o posto, viu? Desculpa ter atrapalhado o seu trabalho. Bom, então tá dado o recado. Você pode se tornar um anjo da esperança. Muita gente aqui está, neste momento, ligando para a gente, querendo se tornar anjo da esperança. E a gente espera que você possa ser mais um anjo da esperança, fazendo parte deste ministério da Novo Tempo. Pastor Ivan, com você. Para você que está acostumado a ver o programa Anjos da Esperança toda semana, saiba que esse projeto vai muito além do programa que você assiste. Na verdade, são muitos de vocês que nos acompanham pela rádio, televisão e internet que fazem esse projeto ser real. O Anjos da Esperança tem a missão de levar o Evangelho a todo mundo, nos lugares mais imprevisíveis e alcançar os corações mais distantes. Por isso, com a ajuda de cada um, com a sua doação, temos conquistado mais pessoas para Jesus. Eu poderia dizer que o projeto Anjos da Esperança, ele sintetiza a razão da existência da Rede Novo Tempo de Comunicação. Nós temos uma missão, e esta missão é levar a mensagem de esperança contida na Palavra de Deus, através de vários valores contidos na Bíblia, no que diz respeito à família, saúde, educação e também no nosso relacionamento com Deus. As doações dos Anjos da Esperança são imprescindíveis para manter a Rede Novo Tempo no ar. E a participação de cada um é fundamental para que a Novo Tempo possa se expandir. O trabalho desses doadores é voluntário e invisível. Eles não possuem seus nomes estampados em nenhum lugar. Mas o resultado dessa ajuda não se pode medir. Hoje são cerca de 15 mil doadores e o objetivo é que a família Anjos da Esperança cresça mais ainda, porque a Novo Tempo quer chegar mais longe, mais perto de você. Portanto, a razão do projeto é apresentar o resultado do nosso trabalho e convidar as pessoas que nos acompanham a fazer parte conosco deste ministério, se tornando Anjo da Esperança, contribuindo para Novo Tempo.
O projeto Anjos da Esperança é um meio para divulgar a transformação que a mensagem levada pela Novo Tempo tem causado na vida das pessoas. Quando você contribui com a Novo Tempo, você está fazendo parte da nossa família. E é através da sua doação que a Novo Tempo atinge mais pessoas e transforma vidas. E essas doações podem ser feitas de várias maneiras. Para se tornar um Anjo da Esperança, basta que ele entre em contato conosco através do telefone 2127-3030, DDD12, ou através do nosso e-mail também, anjodaesperanca@novotempo.com, sem cedilha. E também ele tem a opção de entrar em nosso site, que é o anjodaesperanca.com. Ele entra ali, vai ter lá uma abinha onde ele clica doe agora e ele vai poder fazer o seu cadastro, então fazer a sua doação, escolhendo a melhor forma de doar para ele. Pode ser feito através do cartão de crédito, do débito automático em conta corrente, através de depósito bancário e também através do boleto bancário, que é uma forma bem simples, pode ser encaminhado através de e-mail ou no endereço da pessoa, ele pode pagar em qualquer banco ou lotérica e são boletos que não têm data de vencimento. Essas doações, elas são voluntárias, a pessoa decide o valor que ela deseja doar e a frequência também. O atendimento do Anjos da Esperança está aqui diariamente com pessoas dedicadas e preparadas para esclarecer todas as suas dúvidas. Todos aqui terão prazer em atendê-lo. Trabalhar aqui no Anjos da Esperança é muito gratificante, porque a gente recebe ligações de todo mundo, pessoas que querem ajudar, contribuir com esse projeto que transforma vidas. É muito bom atender os Anjos da Esperança. O meu convite é para que você faça parte desse ministério, a você se tornar um anjo da esperança, a você fazer doações para que o Novo Tempo cresça, alcance mais pessoas, envie mais materiais para que elas estudem a Bíblia e conheçam a Palavra de Deus. Quando você ver as histórias de vidas transformadas, você vai poder dizer, eu faço parte dessas histórias, eu ajudei a escrevê-las. E eu tenho certeza que você terá o mesmo sentimento que nós temos aqui, um sentimento de gratidão a Deus por fazer parte de sua obra. Estamos esperando por seu contato. Seja você também um anjo da esperança. Agora você já sabe como faz para tornar-se um anjo da esperança. E você que já é anjo da esperança, você que já nos apoia a fazer tudo isso que tem acontecido, é claro, sob a bênção de Deus, sob a graça de Deus. Continue com a gente. Até às 8 da noite, muitas emoções, muitas histórias, muita música para você aí de casa, para você que está aqui com a gente nesta tarde de grande celebração. E vocês sabem que eu trabalho com um programa especialmente voltado para a família. É o Sem Tabus e o Consultório de Família. Agora eu tenho o prazer de chamar mais uma daquelas histórias que inspira aqueles que estão passando por alguma dificuldade em casa. Algum relacionamento que não anda muito bem. Você sabe que aqui a gente fala de esperança, não é? Então agora você vai saber o que a esperança encontrada, anunciada aqui na Novo Tempo, fez na vida do Davi e da Rose, algo extraordinário que inspira você, que leva você a olhar para frente e dizer, se eles puderam, eu posso, na força que a esperança me traz. E a esperança é Jesus. Eu e Davi, a gente está casado há 11 anos e nosso casamento era muito bom. E, de repente, começaram os conflitos em casa. Era muita briga, era muita discussão, eu gostava muito de sair, eu gostava muito de festas, bebidas, e ele não. Então, geravam as brigas, era tanto antes de sair de casa, quanto depois que voltava, as brigas eram constantes ali. O nosso casamento estava complicado, de tal forma que a gente acabou chegando ao extremo de traições. Então, as brigas chegaram a um ponto que eu achava assim, que tinha que terminar, porque senão coisa mais ruim ia acontecer. Era um sentimento ruim, que só me dizia que eu tinha que acabar com tudo, que a única coisa boa para a minha vida eram as festas, as bebidas. Então, assim, era esse sentimento que tinha dentro de mim. Era o único sentimento que eu tinha, era acabar mesmo com o meu casamento. Eu estava decidida a chegar a esse ponto. Eu cheguei a um ponto de procurar até um feiticeiro para que ele fizesse alguma coisa. Ele disse que a gente tinha que ir cada um para um lado. E aí foi onde eu falei para o Davi e ele também foi procurar esse feiticeiro. A partir do momento que ela buscou ajuda nesse feiticeiro e mandou eu ir lá para a gente conversar também, porque ele queria me explicar isso, né, o fim desse casamento,
eu já achei que não era certo, né? Porque eu já ouvia Novo Tempo e vi que estava totalmente errado. Eu fui até lá também e o mesmo que ele disse a ela, ele me disse também, né? Quando chegou no portão da casa dele, eu falei para ele: o senhor disse que o nosso casamento acabou, mas eu confio num Deus vivo e esse Deus vai restaurar o meu casamento. Porque o próprio Jesus disse que tudo que pedires em meu nome eu vos darei, né? De agora em diante eu estou decidido a lutar em restaurar o meu casamento. Então eu busquei a Deus em oração. Todo dia nas minhas orações eu colocava a minha esposa, né? A minha filha que mora com nós. Colocava eles para eles ter esse desejo. Eu estava assistindo os programas do Novo Tempo e eu ficava pensando: meu Deus, como que eu queria que a minha família estivesse sentindo o mesmo que eu estava sentindo agora, né? Esse desejo de transformação, de estar todo mundo reunido. E todas as vezes que eu tinha a chance de falar com eles, eu falava, mas todas as vezes eu encontrava resistência, né? Mas eu não desisti. Todas as noites, de madrugada, ao levantar, eu entregava nas mãos do Senhor. E graças a Deus, não foi muito tempo, ele estava acompanhando. Foi mais ou menos no meio do ano passado, 2014, depois de tanto o Davi insistir para que eu sentasse no sofá com ele para assistir, e a Ângela começou a vir também assistir, né? Aí comecei a assistir o pastor Ivan Saraiva e eu comecei a sentir uma paz interior, assim, sabe? Eu comecei a me pegar orando com ele, coisa que eu não fazia. Eu comecei, não, parece assim, não foi da minha vontade própria, entendeu? Foi alguma coisa que fazia com que eu fazia. Eu me pegava orando com ele na TV. Então, assim, eu me pegava me prendendo na frente da televisão. E aí também eu passei a assistir aos domingos consultório de família. E eu percebi que eu devia entender ele melhor, entendeu? Que eu devia me preocupar com o que ele sentia. A gente conseguiu se perdoar. Então, o consultório de família ajudou a gente a se perdoar, tanto eu quanto ele. Então, a gente se perdoou. Foi muito mais fácil. Tudo melhorou na minha vida a partir de aí. A partir do perdão em casa. Hoje eu me sinto restaurada. Eu era como um vaso velho, despedaçado, né? E Deus juntou os pedaços, restaurou, ele me fez um vaso novo. A diferença de um vaso quebrado, para mim, é que o vaso, mesmo você colando, juntando, ele fica as marcas dos pedaços. Eu não. Eu, Deus me juntou, me restaurou e me fez inteirinha. Eu sou uma nova pessoa, eu sou uma nova criatura hoje. Eu acredito que o papel da Novo Tempo foi abrir uma janela, né? Por onde a gente pudesse conhecer a verdade. E através da palavra de Deus a gente conseguiu reunir, né, todas essas bênçãos para poder ter uma vida restaurada. Depois que o Novo Tempo entrou na minha casa, a minha família está totalmente diferente. E depois que a nossa família teve essa mudança, parece que tudo transborda. A alegria, sabe, a paz, parece que tudo veio em dobro ou mais ainda para a gente. Eu acho que assim como ela transformou a nossa vida, ela pode transformar de mais pessoas. E se ela não existir, essas pessoas não vão ser transformadas assim como nós fomos. E como nós tivemos uma experiência diferente, foi um giro de 180 graus, né, na nossa vida, acho que as outras pessoas precisam ter isso também, para que elas conheçam Deus, que a gente não conhecia Deus da forma que a gente conhece agora. A Novo Tempo, ela nos resgatou. Ela tirou a gente lá das trevas e trouxe para a luz. Se a gente não tivesse conhecido a Novo Tempo, a gente talvez estaria da mesma forma, e ela reconstruiu o nosso lar. Se eu pudesse agradecer a todos os doadores, em particular, um cada um, porque assim, um casamento é muito importante, e foi através dessas doações que mantém a Novo Tempo no ar, que o meu casamento foi restaurado. Então eu peço a cada um que continue, que não desanime, porque a gente pode restaurar muitas famílias, tem muitas famílias na mesma situação que a minha família estava, né? Eu não tenho palavras para agradecer aos Anjos da Esperança, e a Novo Tempo, tanta alegria que me trouxeram. São histórias como esta que conseguem traduzir ou resumir o trabalho
dioturno aqui da TV Novo Tempo. Eu tenho a alegria e o prazer de trabalhar nesse lugar já há quase 8 anos. Nós trabalhamos todos os dias, porque nós acreditamos que pessoas como o Davi e como a Rose podem ser transformados. E não é a TV Novo Tempo, ou a Rádio Novo Tempo, ou a internet. É a Bíblia, é a palavra do Senhor que transforma vidas, que restaura casamentos, que cura corações. Por isso eu queria fazer um apelo bem claro para você. Sabe, eu sei que talvez seja estranho você pegar um telefone e falar assim, olha, eu quero doar. Talvez você nunca tenha feito isso na sua vida. Mas o dia em que você fizer, você pode ter a certeza de que o seu recurso, muito ou pouco, fará diferença na vida de milhares e milhares de pessoas. Você sabe qual é o grande sonho de todos nós que trabalhamos aqui na TV Novo Tempo? É fazer com que essa mensagem de esperança, essa mensagem bíblica, que rompe as barreiras das denominações religiosas, possam chegar em cada lar desse país. Mas isso é impossível sem a sua ajuda. Mas se todos nós dermos as mãos, se você se tornar um anjo da esperança, e o seu pouquinho se unir com o pouquinho de outras milhares de pessoas, eu fico imaginando, nós alcançamos milhões e milhões de pessoas e temos apenas 15 mil anjos da esperança. Sabe, eu fico imaginando que você tem sido abençoado tremendamente por essa televisão, por essa rádio. Você tem sido impactado, sua vida tem sido transformada. Agora é a hora de você estender a sua mão para que outras pessoas conheçam as mesmas esperanças que você tem carregado no seu coração. Ligue para nós. 0 operadora 12 21 27 30 30. Faça a sua doação. Eu tenho certeza de que Deus multiplicará os recursos que você tem e que esses recursos serão multiplicados aqui e que milhares e milhares de pessoas receberão a esperança de maneira tão simples, tão pura. Você precisa ser uma bênção, uma luz na vida das pessoas? Eu tenho certeza que sim. Seja um anjo da esperança. E agora eu quero chamar aqui a Deise Jacinto. Ela tem uma música que é muito especial para mim, que fala a respeito de um final feliz, o final feliz que Jesus quer para mim e para você também. Participe você também. Seja um anjo. Operadora 12, 21, 27, 30, 30. Se eu perder, que essa história que eu quis pode ainda ter final feliz. Como aceitar que minha vida tem valor, que o Deus que eu nem posso ver se importa com o que eu desejo ser. E se tudo que eu quero me corrompe, se nada me faz forte, me levante, meu Deus. Quero entregar a minha história, as páginas em branco, vencer, ó Deus, meu escritor, vencer o meu Senhor, apague agora com teu sangue o meu final feliz. Um rabisco eu sou, à espera de um escritor, juntando versos tão vazios, formando uma história de amor. Não quero mais, Senhor, ser personagem e autor. Quero deixar-me escrever cada palavra tua, quero ser, porque tudo que eu quero me corre.
que nada.